Olá galera, mais uma vez estamos aqui, eu e o Hugo hoje. Vamos falar sobre o que, Hugo? Hoje vamos fazer um resumo. Resumão. Resumo do quê? Resumão do Nerdbox. Isso aí. Falar da nossa experiência, do que tá acontecendo aqui no Nerdbox. Falar da galera que veio aqui. Isso. Detalhes que nós não levamos em consideração ou esquecemos. Vamos também hoje. Pode ser. Então assim, a gente pode ir na sequência? O que, é que você acha? Vai na sequência, volta. Nerdbox 1. Vamos pro Nerdbox 1. Quem foi que veio? Nosso Nerdbox 1 foi com o nosso grande amigo de Maceió, o Neto Faustino. Atuado, Faustino Neto. Faustino. A gente vai marcar, todo mundo que passou por aqui a gente vai marcar agora. Agora o bicho pegou. É, nós conversamos muito com o Faustino, deu uma força muito grande pra gente inicial. Ainda conversamos com ele sempre que podemos, né? Isso, estamos sempre em contato. E sempre em contato, acompanhando o Neto Atuado. Neto Atuado lá, que, por sinal, é uma grande referência nossa, né? Eu já falei até com ele no privado também, agradecendo a força que ele deu lá no começo, né? A gente tava assim, não tinha televisão, a live, né? Participamos com ele também, antes mesmo boa. Do Nerdbox entrar foi. No ar, gravamos uma live com ele com o anúncio do Nerdbox vindo aí. Já avisando tudo, né? A gente tava bem maduro ali, né? Bem maduro, verde que nem bambu. Mas eu notei uma coisa, porque quando o Tony pede pra gente fazer chamada, por exemplo, quando o plano é aberto, eu não sabia que ia ficar aberto. Às vezes eu não sei se vai ficar aberto ou vai ficar fechado. Aí eu fico a cara de bocó assim, tipo... A galera falando lá e ele todo Faustino já articulado pra caramba, né? E tá aí eu. É mesmo. Coço o olho e tal. Digo, minha gente, eu me avisava que eu tava aqui a poar. Aí o segundo programa a gente já partiu pra quê? Aí o segundo foi Magic. Magic. Foi com James. Foi com James. James, parceiro James. Porque o Magic é uma coisa que, né? Ô James, responda aí no chat. Voltou a jogar? Eu tive com ele no final de semana, e aí? Né? Dependendo do programa ou dia que vai, mas a gente conversou bastante. Foi bacana, a gente tá falando, ele tá com umas ideias, outras ideias pra trazer pra cá também. Poxa, e ele gostou muito do programa, porque ele fez 3 programas com a gente, né? Porque ele virou garoto do programa. O James é nerdão de todas as áreas nerds possíveis. É quase. Quase uma referência nerd na cidade. Isso. Aí ele fez o de board game. De RPG. O de RPG e o. Foi de D&D, né? Foi. Participou do de RPG. De D&D e o de Magic, foi quem selecionou, porque ele é o cara que sabe muito de Magic, né? Não, Magic, ele sempre foi referência, sempre foi. O cara. O James é um cara tão honrado jogando Magic, o deck dele tem combos, uhum. De ganhar assim, ó. Tô com combo, mas não vou fazer pro jogo ser divertido. Aí segue. Não, a gente jogou um joguinho que a gente fez uma ação no shopping, na semana retrasada, uma semana dessa aí, e ele foi comigo, né? E a gente peguei um jogo lá, bem simples o jogo, cara. Um jogo simples de D&D até, um joguinho de card game. Ele combou. Eu não sei como ele fez aquilo, ele combou, virou um baralho de azul. Olha, empresas, contratem o James, porque eu acho que ele pode fazer a parte assim. Tem um combo, ó, desfaz isso aqui, só a fase de teste de jogo. É meio Arthur, só que o Arthur ele pega pesado mais, Arthur, né? Não brinca, tem pena. O Arthur não brinca. E após a visita do James. Do James, a gente teve aqui o Henrique. O Henrique a gente falou muito sobre HQs. Até o Tony aqui ficou perreado de falar também. De HQs ali, que é um nerd da HQ, né? Foi o Tony, eu vi. Eu acompanho alguns canais no YouTube que falam muito sobre HQ. E é bom, cara, é bom. HQ é muita referência, principalmente agora com os cinemas, né? Essa questão dos filmes DC e Marvel. Ué, tratou disso. Aí o bicho pega. HQ é referência pra eles e referência pra gente. Então a gente vê um HQ, a gente diz assim, o filme Guerra Civil. Eita, diferente do HQ. Sempre bate, né, em cima do HQ. Bate, porque o HQ é referência. Ele veio com muito material pra gente, né? Então, gente, quem for, a gente tá falando aqui também pra vocês irem lá, né? Buscar esses programas antigos. Vamos ter liberdade, puxa lá todos os programas, dá uma olhadinha. Tira dúvida e conhece a galera. Galera top. Ele tinha um canal com o Esdras, que era o Nerd na Banca. Na verdade, o Nerd na Banca já ainda existe, mas era ele e o Esdras. O Esdras que veio falar do videogame. Disso. Foi os dois. Eles fundaram o canal e depois o Henrique saiu, né? E aí ele vem com conteúdo fantástico, ele é fã de Spawn. Spawn. Eu falei com ele, né? No dia, tu não participou. Não, mas... isso dava não, mas eu acompanhei, eu dei uma vista no vídeo, mas Spawn, eu acompanhei muito do Spawn. Ele sabe tudo.
Não, ele sabe tudo do Spawn. Eu acompanhei muito do Spawn, tanto que eu tinha a edição número 1, que eu disse, essa é minha, mas depois comi muitas pessoas tinham também. É, não, aí o cara acha, pega um negócio achando que vai ser valioso depois, não vale nada. Não. É igual esse videogame aqui, eu pensei que valia muito, mas não vale nada. Hoje não vale mais nada. O cartucho vale mais do que ele. O cartucho tá valendo, o cartucho tá valendo mais que ele. Eu achei, né? Foi inocência minha. Aí veio o João pra falar João de RPG. Paulo, JP. Isso. JP. Nesse final de semana tivemos uma discussão calorosa no grupo do teve? WhatsApp, sim. Foi? Sério? JP, Irã e Plin, né? Sempre, sempre. Você conhece a galera de perto, são amigos de infância. Não, eu não vi a discussão. Não? A discussão? Não. Discussão saudável sobre Senhor dos Anéis. Sério? É. Sobre se Senhor dos Anéis. Que grupo? Eu tô nesse grupo? Eu não tô nesse grupo. Tá nesse grupo? Não sei. Eu vou te adicionar então. Eu não vi, confusão. Foi por causa de uma foto. Uma foto? Uma foto. Ah, sim! Agora lembrei. Lembrou, né? Lembrei. A JP, ah, sim. Cara, JP é um poço de conhecimento nerd falando de RPG. Né? JP é JP. Não, aí a gente começou, o João Paulo começou a jogar com a gente. Não começou a jogar com você, começou a jogar comigo, com o Márcio, que infelizmente foi para outro lugar. Não, não é que ele morreu, não. Ele tá morando em outra cidade. O cara morreu, tá? Não, ele tá morando nessa cidade, saiu daqui, ele foi que iniciou a gente no Vampirão, né? E o João começou a jogar com a gente no Vampiro lá em... Os traumas de Vampiro? Hã? Os traumas? É, Vampiro, a máscara não, lá... Não, assim, que a galera tem traumas, tipo o Jussão. Uhum. Jussão, que é o Jussão magro, que foi agora tá magro de novo. O Jussão disse, tem traumas. Traumas com Vampiro, porque ele contava as narrativas que ocorriam em Vampiro, que realmente traumatiza depois que você vê um tempo, mexe criou um trauma em mim. É verdade. Então ele falou sobre D&D, né? Falou muito sobre D&D, falamos sobre o que, qual é a semelhança, de onde veio o D&D, tudo isso. Então foi um papo bem... E lembrando, viu? D&D, Dungeons & Dragons, também é o mesmo nome do Caverna do Dragão, né? A tradução literal é Caverna do Dragão, e é basicamente aquilo ali. Sim, a gente bateu em cima disso mesmo. Exatamente. Porque já veio do desenho, que foi um jogo de tabuleiro e um monte de coisa. E aí foi quando a gente teve a visita internacional. Lembra da visita internacional? Qual? Teve uma visita internacional, cara. Visita internacional? Foi. Não. Galera veio de longe pra falar com a gente aqui. A lembra K-pop? Não? Não. O K-pop é daqui. Não, o K-pop é daqui. São Miguel dos Campos, cara. Ah, sim, claro, claro. Meu amigo Jump. Foi. Jump, eu sou fã do Jump. Falou contigo, não foi ele primeiro? Foi. Jump é... Desde antes da pandemia que eu tenho contato com o Jump e a gente vem trocando as cartinhas, conversando. Eu doido pra jogar Magic mais um pouquinho com eles. Naquele dia que eu saí daqui era 9h30 pra... Por jogar ainda? Poxa, jogamos aqui. Aqui? Aqui. Aqui nessa mesa? Aqui nessa mesa. Sério? Jogamos aqui. Foi mesmo. Poxa, a gente fechou. A produção foi embora e eu fiquei jogando. Foi mesmo com a galera. Foi. Poxa, foi, pô. Mas não deu tempo de jogar muita coisa, não. Foi focado embora. Até umas horas, não deixaram jogar, mas normal. É porque às vezes o cara acha, a galera viciada em jogo. Não, a gente às vezes é mais viciada em conversar do que jogar. Porque a gente fica enrolando pra jogar. Principalmente o Magic. O RPG não. A gente evita muito jogando RPG e tá conversando. É. Porque atrapalha mais o Magic, mas fica logo assim. Vou matar todo mundo. É. Já sei o que eu vou fazer. Vou botar o Tarrasque on. Acabou. Não, mas no Magic não. O Magic é a galera assim, ó, toma essa daqui, aí ninguém anula. Ô, bicho, vamos fazer a paz. Não, vamos fazer. Se tu fizer isso, eu não faço isso, tá bom. Aí vai. Mas é isso mesmo. O jogo tabuleiro ele tem esse negócio de você querer conversar e comer alguma coisa, né? É. E tomar um café e tal. A gente até falou isso, né, no jogo de Magic. Tipo, a galera termina o jogo e vai comer. E a galera de São Miguel tá muito top lá. Tá. Tô acompanhando o canal deles, que é o canal... Exile. O Exile. Galera, pode curtir o Exile, que é parceiro nosso e é uma que a gente recomenda muito. Eles estão com um projeto lá na biblioteca central deles lá. É imaginação. Negócio eu vi. Tô acompanhando as fotos no Instagram. Muito bom. Bola. Tem que o poder público lá tomou conta, fez uns... Eles fizeram um projeto lá e tá funcionando bem. É que, na verdade, eu acho que nesse meio de pandemia, a juventude está precisando ter um espaço mesmo para estar saindo de casa um pouco com segurança. A gente aqui tem os nossos, né? Que logo tá ingressando aí, começando. Um local bom para todo mundo, né? Mas lá tá bem desenvolvido. Aí nós tivemos o universo da loucura. Teve um universo paralelo aí, né? Que aconteceu depois. Foi. Não, houve aquele primeiro vídeo que gravamos que não foi pra frente. Então, esse é o universo paralelo. Foi o vídeo que eu estava meio. No segundo eu não participei. Né? Até eu pulei um aqui.
Foi o do K-pop. Foi o K-pop. É porque ele não entrou na Só lista. Só que o K-pop ficou, também foi. Ele entrou e... Não, ele foi. Ele foi o primeiro, segundo programa, se eu não me engano. Isso, foi o pessoal do K-pop. Foi. Com a Ailton... E a Juliana. E a Juliana. E depois, agora já tem outro vídeo também do K-pop. Isso. Que a gente ficou pressionando o Ailton até umas vezes, o Ailton revelava, né, Ailton? Ó, Ailton. Revela aí, velho. É, tá, mas já tá rolando. Já tá rolando, pode revelar. Né? Já foi revelado. Tá fazendo o comeback. Comeback. Comeback é que ele bota nas costas pra beber água. Coloca aí no chat e bota o link aí. Eu não sei nem o que é. É, mas estão voltando. Eu tô torcendo que dê tudo certo. E convida a gente também, pô. Manda convite pra gente estar aí no programa com vocês. Tá indo lá pra praça quando der pra gente. Só na garota dançar. É, dançar não vou não. Dançar, eu só faço minha vida aqui com o dedinho. Dedinho eu faço. Mais difícil de dançar também. É, aí veio o Universo Paralelo. E aí tem uma campanha. No final da minha campanha de. Foi RPG. Online a tua campanha de RPG. É tipo o tampão. Eu saí daqui porque foi um tampão, né? A gente teve um probleminha técnico de 50 programas que foram. Não, é não. Foi pô, dois. Um HD a menos. Um HD a menos. Programas juntos. Mas foi de boa, a gente conseguiu. Veio uma campanha minha de Storm Thunder Kings, que é 4 horas e meia, galera. Eu acho que nem por isso às vezes o pessoal vai lá no vídeo, vê 4 horas e meia de vídeo. É, e sobre esse HD que queimou, o bom é que a galera que já tinha gravado os programas com a gente, nerd é tão unido que disseram assim, a gente volta e grava vai de novo. Foi. Não tem foi essa não. Foi mesmo. É, porque senão outras pessoas, vou não. Não, a galera disse, oxe, vou e gravo de novo. A Pamela e o Arthur foi eles. Primeiro, falei, vai de novo. Porque ficou no primeiro programa, um monte de coisa que ele quis falar. Pamela e o Arthur pra falar aqui de toda semana. De qualquer coisa, toda semana tá aqui com a gente. Toda semana. Tem gente que tá ali junto, né? A gente nota que tem pessoas que estão ali. Engajada mesmo. Engajada. O legal é isso. Aí o programa que foi. Mas quais são os programas que foram embora? Foi o do Jorge, o de board game. O de terror com a Pamela e o Arthur, na verdade só foi dois, nem teve tantos. Só foi esses dois mesmo. É porque a gente fica enfeitando. A gente fica, né, maximizando os problemas. Não, foi só dois. Aí veio o programa do Arthur com a Pamela. Foi. Que foi de terror. Porque no primeiro você participou. É, eu participei calado. Ficou gelado. Continuou, né? Ficou gelado, o Hugo tem uma versãozinha RPG de terror. Não, cara, olha só. Ou qualquer coisa de terror. Não é terror isso? Não. Eu tenho uma versão a Cthulhu. Ah, é? É. Só ele? Só Cthulhu. Ah, tá. Beleza. Cthulhu. A capela. Mas você tem uma ideia. O Magic tá voltando agora, como vai ter aí no vídeo que a gente gravou com as meninas. É, acho que já foi pro ar já quando esse aqui saiu. A gente falou sobre a volta pra Innistrad, né? O mundo do Magic agora, que é o mundo de terror. Sim. Onde a entidade lá chamada Enraco, que é quase um dos Cthulhu da história. Tá aprisionado na lua e só o fato de estar aprisionado na lua adormecido sofre mutações das criaturas em terra. Certo. Então, basicamente é o mesmo terror do universo que o Cthulhu. Esse aí você não, só não... que como é que o Magic eu jogo. Já não vai. Ok, aí foi um programa muito bacana, cara, porque o primeiro foi bom também. Não, e sei. O segundo foi melhor ainda, assim, foi muito bom mesmo. Conversar com a Pan e com o Arthur é satisfatório demais. É, eles sabem muito do terror e o jogo. Fico até impressionado com tanto que eles sabem. Dá até medo, exatamente. Aí, cara, veio o Esdras. O Esdras. Isso. Que aí é do Ned na Banca. Que a gente falar sobre 8 bits. Era pra ser um programa só, 8 bits só desses bits. Só que é tanto assunto, tá sendo dividido em dois. Foi. E planejando um terceiro, já chegando na geração dos 32 bits pra cima. Foi. E foi muito bacana o programa também, porque ele trouxe um monte de material. Cara, meu filho ficou viciado, assistiu duas vezes. Foi? Cada um dos programas. E às vezes ele entra e diz, eu vou fazer de volta de novo. De novo. Aí, porque ele trouxe muita informação boa, pô. A gente fez umas pesquisas bacanas e tal. A gente sabe que a juventude de hoje tá no saudosismo. A molecada hoje em dia tá amando jogar jogos de 16. Não sabiam que era 16 bits, sabiam que era jogo de Mega Drive, emulador. É. Aí com a febre do emulador e tá trancado em casa, enjoado dos joguinhos, às vezes não tem acesso a console, celular, né? Computadores bons, celular. É só isso. Não, o negócio de jogo celular, entrando na parte de jogos, é que eles são muito guiados, né? É. Tipo, você quase não joga. Não, é porque as mecânicas são enxugadas, né? Eles enxugam toda a mecânica do jogo pra deixar ele mais simples e que caiba dentro das configurações do celular. Do celular. Aí... Praticamente você não joga. Você não joga. Olha o jogo. E já foi, já deu todo o combo. É. Você bota lá, ele já sobe nível, você bota as skills. É igual jogar God of War no modo fácil, você aperta triângulo, pronto, matou o boss. Pô, não existe. Então, a galera quando vê um joguinho mais difícil, né, já. E desse programa surgiu um projeto com Erdos. Não sei se você tá sabendo. Não. Não tá sabendo. Não. Pois é. Vou saber agora. Vai saber agora. A gente vai tá articulando lá com o shopping pra fazer uma demonstração de jogos retrô. Oxe, cara.
Show. É, a gente vai tentar arrecadar agora, parceiros. Agora a TV, as TV vão ser TV de então, tubo? Então, é isso. Essas coisinhas que a gente tem que ver. Tem que arrumar TV de tubo. Porque jogar videogame tem que ser em TV de tubo. Porque esse videogame aqui, por exemplo, ele é um videogame antigo. Mas eu não trouxe os cabos dele. Mas a entrada dele é aquela entrada antiga. Pois é, tem que arrumar adaptadores ou tubo. É, eu não sei como é que vai ser. Mas essa ideia veio e a gente vai fazer. Talvez até no Dia das Crianças agora. Eu tenho outra ideia, depois digo. Beleza, nada de agora. Não, porque a gente pode usar notebooks. Notebook também. Emuladores. Mas como é que vai colocar no notebook? Emulador de TV. Não, mas a intenção é trazer os videogames. Ah, então é pra ver a galera ver o Mega, ver o Super Nintendo. Tem adaptador, entendeu? Tem adaptador. Pra tudo tem. Hoje em dia, tudo tem adaptador. Aí veio dois programas, que foi um de 8-bits e o 16-bits. Aí fechou o Esdras e a gente vai marcar um outro programa com ele pra falar sobre 32-bits e também. A geração atual. Isso. Foi o que veio. Aí foi o programa que você foi com o Ailton e as meninas. Isso. Como não lembro, não lembro. Foi o do K-pop. Do K-pop. Eita, aí você pegou também. Que foi a. Que as meninas me deram sabatinada aqui por causa de Naruto. Sim, sim. Acho que sim. Foi em off, né? Eu não lembro. Acho que foi em off. Graças a Deus, foi em off. Foi, as duas vieram com sangue no olho. Sangue no olho. Quando eu falei que não gostava do Naruto, aí eu quase caí aqui da mesa. Olha, levantaram, deram um pinote. Que bom que eu fui, tava desligado. Aí quando elas deram o pulo assim, eu disse, não, deixa eu explicar, eu não gosto do Naruto. O personagem o Naruto, personagem, né, do anime, não, né? A animação do universo é maravilhosa. Ah, menos mal. A galera pega lá quando o cara diz que não gosta do Naruto. E aí veio, assim, aí você descobriu uma nerd aqui na academia, não foi? Sim, temos, sim, tem. A Poliana, aluna aqui da KFC, uhum. E Marvel Duane. Marvete. Aí foi, ela fez a proposta, ela, como foi? Não, a gente tava tentando fazer durante as férias, mês de junho, lembra que a gente tava tentando trazer aqui ela e outra parceira nossa, a professora Iana, que é... Também. Doente pro Star Wars. Star Wars. Essa trazer daí... duas nerds da cidade pra mostrar o exemplo, né? Que as mulheres também estão engajadas. E essa daí pode ir pro grupo lá do... Vai vir. Tem um grupo da base avançada aqui, né? Ela pode. Ela vai. Fala com ela se ela quiser entrar. Ela é o noivo dela, se não me engano. São fãs? São doentes pro Star Wars e o irmão é Senhor dos Anéis. E ela também, fã do Senhor dos Anéis também. Bacana. Então logo estão por aqui, vocês vão conhecer. Aí sim, aí veio o trailer do Homem-Aranha. E nós fizemos aquela review. Não foi isso? Foi, uma review interessante que tem muitas coisas ali que eu acho que estão escondidas por baixo dos panos. Foi bom, ela sabe muito, né? Sabe. Sabe de, e não é só Marvel de coisa não, né? Ela sabe Marvel da revista. Da revista, HQ e animações e filmes. Foi bacana. E veio o... Aí com ela tava o... Com ela tava o Vitão. Vitão é figura. Vitão é daqui, trabalha aqui também, né? Trabalhou aqui um tempo, é profissional de educação física também. Isso. E é um cara que ama cinema. Cinema e seriados, ele é curioso. Ficou atento aí a nossa conversa. Fique atento. Não foi? Aí, que já foi programa, já foi lá, o Jorge. Jorge Augusto. Advogado. Os Games, regravando isso. Um programa que não foi pro ar. Isso, vai. No dia que a gente tá gravando hoje, está indo hoje para. Ao ar. Né? Então foi um papo grande sobre jogos de tabuleiro. Nós dois somos muito aficionados por jogos de tabuleiro, tirando sem ser o Magic. Né? Não, partindo para todos os outros jogos de tabuleiro. A gente falou muito, sem ser tirando Magic, card game, sem tirando Magic também, porque o Magic é um universo paralelo, né? Não tem como falar de Magic sem. Se for falar de Magic, tem que falar de Magic. Se for falar de tabuleiro, fala de tabuleiro. Tem que falar tabuleiro, todos os outros jogos. A gente falou um pouquinho lá sobre a história do jogo tabuleiro e tal. No dia você fez o do K-pop, não foi? Foi, eu gravei do K-pop, vocês gravaram logo em seguida o de tabuleiro. Pronto, aí a gente falou um pouquinho do geral. Desde o começo das eras. Porque o Jorge sempre foi o cara incentivador do tabuleiro aqui, isso, né? Eu lembro quando o Jorge abriu a porta lá do carro dele que descia, era a gente carregando os carros, o jogo de tabuleiro tudo pra dentro da casa do Ramon pra jogar lá no carro do Ramon de Deus. Exatamente. Ele e um companheiro da gente chamado Patrick, não sei se você lembra do Patrick. Você tem o Patrick. Pronto. Patrick, ele foi embora, né? Foi. Não, foi embora. Foi embora fora. Ainda tá aqui, tá vivo. Mas ele trouxe muito jogo pra gente também. Emprestado e tal, pegava. É aquela história que a gente tem o costume de jogar. Eu lembro do jogo que a gente jogou Senador. Lembra? Sim, Senador. Que era de Roma. O que acontecia muito tinha as coisas de Big do Bigger também. Isso. O que acontece muito era que aqui em Arapiraca a gente era acostumado muito a jogar War e jogar muito Banco Imobiliário. Olha. Isso é o que todo mundo joga. Aí, pra gente na época, quando chegaram esses jogos totalmente diferentes, a maioria tudo em inglês, a gente ficava assim, caramba, e aí, como é que faz? Aí foi quando a cultura dos board games entrou aqui com a gente e com o pessoal que já curtia, mas não tinha acesso.
Exatamente. E essa cabeça por trás de você, Patrick e Jorgão. Foi eles dois. Principalmente o Patrick, porque a gente não conhecia nada. E depois o Jorge, porque o Jorge conheceu através de Patrick. Né? Então assim, foi uma coisa muito forte. E a história, Patrick foi... E o Jorge ficou. O que é que tu espera? Que a gente pode falar também o que a gente espera agora. Cara, eu tô na expectativa de muita coisa aqui. O Nerdbox, a gente tem muito projetozinho assim. A gente tem a ideia e fica aquela ramificação esperando dar uma guinada. Isso. A gente tá aqui agora pensando em trazer umas gameplay, tá pensando em trazer alguns fãs aqui mesmo pra dar uma explicada de como o Vitão veio, né? Já foi ali um teste já pra gente ver como é que fica a ideia de trazer alguém pra discutir com o pessoal mais aficionado. Pra dar ideia assim na hora de jantar assim. E se? Que nem o e se da Marvel, da né? E se? Então, são projetos, né? Mil projetos na Nerdbox já vim trazendo aí. E aceitando também a opinião de vocês, como já vi em qual foi o programa que uma pessoa no chat lá no YouTube colocou mesmo lá no embaixo pra gente tentar. Já tem uma ideia, viu? Vamos tentar fazer um review dos filmes do Homem-Aranha. Dos antigos? Dos antigos. Uma dos comparação dos antigos com os novos. Do Tobey Maguire com esses novos agora? Isso. Entendi. Que a galera é... Um programa grande. Um programa grande. Não, a gente pode fazer resumão. É uma ideia já. Aqui. Traz a Poli, que ela já... E o tá. João, João Paulo é. E o Henrique também. São pronto, caras que acabou. Podem trazer. Vamos encher aqui agora o estúdio. Vamos fazer um debate, uma mesa aberta. Vai ter briga aqui, meu irmão. Vai ter gente com a camisa... Eu sou o mais top. E o bicho vai pegar. Aí tá. Eu também tô... Bom, como a gente tá falando de projetos também, eu tô... Tô gostando bastante. E outra coisa, tem muita coisa acontecendo que vai acontecer, como essa ideia dos jogos de tabuleiro. O shopping, né? Meio que abriu ali as portas pra gente poder entrar, né? E tal. Poder fazer um evento ou outro. A loja do shopping. Isso. Já falei. Patrocínio. Já falei com algumas pessoas, alguns empresários. Oi. Do mundo nerd aí também, pra gente. Divulgar, né? Mostrar não, uma coisa ou outra. Que seja, de qualquer maneira, só o fato de nós estarmos levando para eles experiências novas com clientes e abrindo mercado para eles também, para esse mundo nerd, eles vão ver que sempre existiu um nerd em cada lugar. Os filhos devem ser nerds, eles não sabem. Joga um videogamezinho ali. Pô, com né? certeza. Eu lembro da época do locador, não tem mais, mas já me imaginou a gente fazer como o projeto de degustação, uma mini locadora degustando lá no shopping, como tá o projeto aí de levar só os retrô? Garanto que a loja que estiver perto patrocinando vai ganhar muito cliente. Com certeza. Então a gente tá aí e pessoas chegando também. Por exemplo, hoje mesmo recebi ligação do Marcelinho. Marcelo. Né? Tá sempre ali, aí, bicho, vamos fazer aquilo. Eu acho que daqui a pouco ele vai estar ajudando o Tony aqui a fazer a produção, viu? Porque o bicho tá com as ideias, vou até passar os contatos. E o gameplay dele também, cara. Eu quero rir muito aqui vendo ele jogando qualquer coisa. É, né? Ali é comédia. Muita gente fazendo gameplay e tem também um programa que a gente vai fazer sobre os caras que jogam profissionalmente. É, tipo Renatinho. O Renatinho, né, que a gente conversou pra ele vir aqui no programa. Mas não deu, né, Renatinho? Não deu. Ele é mais importante. Mas... Sempre, cara. Mas ele vem junto com um amigo dele que joga Call of Duty também. Não é profissionalmente, a gente fala competitivo. O nível competitivo. Né? Nível competitivo, exatamente. Eu sou jogador de LoL, mas o meu nível não é competitivo. Isso. Eu faço raiva. Eu não compito nada, minha competição é zero. Com nenhum jogo. Então, assim, como a gente tá falando, se vai surgindo, as pessoas vão chegando, a gente vai tendo ideias também para programas, né? Exatamente. De filmes retrô. Ó, tem um seriado na Netflix que é fantástico, a gente pode pegar o seriado, ver e ver. Cara, os caras falando de. De Volta ao Futuro, Caça Fantasma. Boa, BBB. Show, acho que já assisti. Entendeu? Já assistiu? Tudo, né? Fica difícil, né? Tudo. O cara tá em casa. E aí a gente pode fazer tudo isso, são ideias que a gente vai trazer pra cá, não é isso? Beleza? Fica a dica. Tamo junto, né? Nerdbox hoje revisando tudo e chamando vocês pra vir pra cá. Aí o Tony vai botar os links aqui, o do primeiro aqui, o depois aqui. Não, acho que não. Valeu, galera, obrigado. Tamo junto, hein? Tchau.